organizado, graças a Deus. Palco do momento, Bento Gonçalves, aqui no Rio Grande do Sul. Gente, agora encostamos aqui, vamos efetuar o abastecimento, né? E eu vou descer também para dar uma engraxadinha ali na manga de eixo, tá? Do Promessa, que tá necessitando já. Apesar de que ele tá... Ah, parei com a direção... torta. Aí a gente vai dar uma engraxadinha ali para dar uma melhoradinha aí, tá? Não vai? Não, eu vou me arrebatar. Então eu falei, eu vou me arrebatar.
gente, deu uma esterçada, né, no volante aqui, ó, porque não é difícil pra alcançar. Agora deu boa? Ah, obrigada. Puxa. Bento Gonçalves é o palco do momento. Ainda não temos carga, não falaram nada ainda pra nós e estamos no aguardo aí, tá? Então, muito obrigada aí pela companhia e que Deus abençoe a todos. Beijo, beijo, fiquem com Deus.